E não tendo nenhuma consideração com relação à, à ata da 15ª reunião, considero aprovada a ata da 15ª reunião por coordenada da diretoria e solicito ao secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Um bom dia a todos os presentes. Antes de anunciar a ordem de deliberação, informo que foram retirados de pauta os itens 8, 13 e 23 conforme também que foi destacado do bloco o item 16. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: primeiramente os, os itens que compõem o bloco, quais sejam os itens de 12 a 27, com exceção dos que foram destacados, do que foi destacado o item 16 e do que foi retirado de pauta o item os itens 13 e 23. Na sequência serão deliberados os itens 1 ao 5, 9 11, 16 e 7. Informo nessa oportunidade que serão deliberados em conjunto os itens 1 e 2 e também em conjunto os itens 4 e 5. Submeto assim à deliberação da diretoria os processos do bloco, aproveitando a oportunidade para informar que as respectivas minutas de votos e atos administrativos estão disponíveis em nosso site desde a última quinta-feira. Dago, se tem interesse em destaque de mais algum item do bloco? Não havendo, submeto à votação o bloco compreendido os itens 12 a 27, exceto o item 16 que foi destacado e os itens 13 e 23 que foram retirados de pauta. Em votação. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo item.